Ele trabalhava na noite e ia fazer arranjo. Eu lembro muito dele sentado na sala, escrevendo numa partitura desse tamanho, assim, tipo daquelas que desdobrava, assim. E a gente fazendo uma bagunça, ouvindo Menudo. Eu demorei muitos anos pra entender que o que ele tava fazendo era um negócio difícil. Eu vejo muito gente que queria ser atriz ou que queria ser cantora e que aí foi atrás e que aí conseguiu. Eu nunca fui outra coisa, eu nunca achei que eu fosse ser outra coisa. Ninguém nunca achou que eu não ia ser artista na vida. E dá por fim da mágoa desse mal amado. Quem feriu meu coração fui eu. Os meus pais, eles me formaram com muita liberdade dentro desse mundo, que é o mundo de trabalhar com música, não é? Não, nem tem tanto aquela coisa naiva, assim, tipo, ó, a música, a arte, não sei o quê. Não, é labuta, é trabalho, e eu conheci as pessoas assim. Falta mesmo, eu sinto, de gostar de alguém. Sentir algo além que a esperança de ficar feliz. Me interessava mais produzir do que consumir. Faço música de improviso, sabe? Eu pego o teclado Cássio, pode ser qualquer um. Fico meio descobrindo ele. Enquanto eu tô descobrindo os sons deles, os beats e qual que fica mais bacana, não sei o quê, eu tô ali tomando um vinho, pensando no que aconteceu recentemente, na história que eu tô vivendo naquele momento. Porque eu gosto de escrever, então eu fico meio cantando a respeito e acaba sempre saindo uma melodia com uma letra mais ou menos. Sempre sai alguma coisa, mas nem sempre tá tão acabado. Começo de amor, inicia o verão. Chove cântaros lá fora, enquanto a gente namora. Você não precisa saber de música brasileira pra ouvir uma música boa e saber que ela é boa. E música com voz e violão, cara, se ela não for boa, você vai saber. Quem me ensinou sabia. Quem me ensinou sabia. Das neves é quente, é quente, é quente, é quente, é quente, é quente. Senhor Wilson das Neves, dá pra programar um samba? Por que que não dá pra programar um samba? Eu acho que não, mas... Sabe por quê? Porque cada um toca de um jeito. O ritmo de samba, o brasileiro tocando, que americano não inventou bateria pra tocar samba. Começa por aí. Já é uma forçação de barra. Porque quais são os instrumentos que se toca samba? Era surdo, tamborim, né? Uíca, agogô, chocalho, que se chama ganzá também, e não tinha bateria. O brasileiro é muito versátil. Você vê que aqui tem tudo. Então ele se adaptou no instrumento, resumiu o surdo, o tamborim. E daí, o que que acontece? Cada um toca de um jeito. Ninguém toca igual a ninguém. O piano é o mesmo, cada um que senta tira um som diferente. Então, todos os outros instrumentos é a mesma coisa. Entendi. Por que que se condenava a Carmen Miranda porque dançava samba marcado? Porque samba é improvisação. Se deixar, a gente é com a gente mesmo. Thank you.
Então tem uma língua que é meio comum a todo mundo, eu posso cantar. Eu canto em inglês, eu canto em espanhol, eu canto em francês. As línguas que eu falo, eu posso cantar nelas. E vai ser super fofo a pessoa cantando com aquele sotaque. Nossa, que incrível que ela canta essa música. Olha que diferente, porque esse acento diferente. Nunca vou ser tão verdadeira em outras línguas quanto eu sou em português, porque eu sou em português, não sou em outra língua. Só estou aqui porque eu sou assim, eu sou minha própria obra de arte, porque eu vivo isso. É onde eu me divido, onde eu posso fazer o meu melhor. Hoje eu tô animada, eu vou cantar, tipo, tudo pra fora e não sei o quê. Ah, não, hoje eu tô meio triste, hoje vai ser um dia mais intimista. Ah, esse show é de voz e violão, então, pô, é um viver, é a vida isso. Enquanto a gente namora, enquanto a gente namora. Se fosse fácil, qualquer um fazia. Da morte, não tenho medo da morte. Não vou me preocupar. Não vou me preocupar.